pessoal, belezinha? Então, esse vídeo aqui eu estou fazendo agora para divulgar o terceiro campeonato oficial de benchmark, né? Agora sim, definitivamente, em parceria com a revista eletrônica da PC Project. Para quem gosta de overclock, não pode perder essa oportunidade, hein? Vai ser um campeonato bem bacana, com várias classes diferentes, onde uma pessoa com PC não tão top tem chance de ganhar também. Pô, meu, é de graça. Paga nada não. Bom, o intuito principal desse campeonato não é realmente mostrar quem é melhor, quem é pior. A gente está querendo divulgar bastante a prática do overclock, né? Através desse campeonato, né? Vale lembrar que por enquanto a gente está com dois prêmios para esse campeonato, né? Para o primeiro colocado, a gente vai oferecer um H60, né? Da Corsair. Para o segundo, um kit H50, certo? Por enquanto é isso que a gente tem, né? É gratuito, né? Não tem inscrição, preço de inscrição, não tem valor para pagar, não tem nada. É só entrar e participar, trocar informações, que o pessoal vai curtir muito. Dessa vez não vou trollar ninguém, não. Pô, você aí, que tem um PC bacana, gastou rios de dinheiro com ele, fica só rodando game. Vamos tirar o máximo dele, prova do que ele é capaz. Bom, vou tentar fazer uma explanação meio por cima de como vai funcionar o campeonato, né? O campeonato será dividido em 5 classes diferentes, né? Onde a da classe A seriam os computadores mais fortes e a classe E os mais fracos, né? Para o pessoal ter uma noção de como a gente faz essa divisão de classes, né? A gente vai contar o número de núcleos que o seu computador tem, o número de VGAs que você vai usar e a refrigeração. Cada núcleo vai valer um ponto, cada VGA um ponto, e os tipos de refrigerações também vão variar a pontuação. A soma dessa pontuação do seu PC que vai definir a classe que você vai estar disputando o campeonato. Entendeu? Pô, meu, é de graça. Paga nada não. Bom, o link do nosso fórum onde vai acontecer o campeonato eu vou colocar na descrição. Vocês podem entrar aí e dá uma lida lá nas regras. Vocês vão ver que elas estão bacanas. A gente vai tentar fazer a coisa o mais justo possível. E espero a participação em massa de todo mundo aí que curte overclock, que curte benchmark, enfim, que gosta de tecnologia, né? Espero a participação de todo mundo. Pessoal aí, camaradagem aí, que acompanha o nosso canal do YouTube, por favor, entre lá, né? Vai ver que o pessoal tá com boa vontade para ensinar quem está começando. Não, dessa vez não vou trollar quem tem AMD, definitivamente. Vou ser imparcial. Não adianta. Você que tem Intel, não vou provocar o pessoal que tem AMD. Ah, mas o Brasil não dá para fazer um campeonato desse, tem pouco overclocker. Se pensar assim, pô, a gente nunca sai da merda, né? Então vamos participar, vamos parar de reclamar, vamos mostrar o que você sabe fazer, né? Vamos parar de trollar. Bom, é isso aí, queria agradecer o pessoal que está sempre me ajudando a divulgar, me mandando ideias para incrementar no campeonato, né? Vou tentar lembrar o nome de alguns aí, se eu esquecer de algum, meu, você vai superar, cara. Vou tentar. Então, agradecer aí o dono do portal que cedeu o espaço do fórum pra gente, né? O Caio Bruce. Agradecer também o Miguel, braço direito ali no portal. Queria agradecer o pessoal também da moderação ali da comunidade Benchmarks. Pessoal que sempre me apoiou desde o começo, sempre me ajudou, né? Vou tentar lembrar o nome de alguns. Tem o Guilherme Pérez, gente boa demais. Sempre ajudou ali na Benchmarks. Agora vai ajudar a gente também no fórum. Tem o Cirão. Não tem como, coração bom, gigante o coração dele, bebe uma cachaça do caramba, mas é gente boa. Valeu, Cirão, brigadão. Tem o Colosso do Ceará, o Bombes, né? Ele pensa que ninguém sabe que ele toma bomba, mas todo mundo sabe que ele toma bomba pra caralho, né? Valeu, Bombes, gente boa também. Tem que agradecer também o Dengue, né? O Valbert, né?
É dengue porque ele teve dengue já. Então, por isso, dengue, Valbert, dengue. Então, valeu, dengue, brigadão aí, né? Agradecer o pessoal aqui do Japão, né? O pessoal que me ajuda também, o Leonardo, né? Cabelo, Renê, valeu, Renê, né? Ajuda aí na administração do fórum também. Ele manja dos layouts, de mexer no... Eu não manjo porra nenhuma, ele que mexe em tudo, né? Queria agradecer também o Rony, o gamer, né? Manja muito de case mod, né? Tô tentando arrastar essa japonesada também pro overclock, né? Pra começar a participar dos campeonatos, mas eles estão com medinho ainda, mas eu e o Cabelo vamos conseguir arrastar eles pra cá também. Bom, deixa eu ver se eu tô esquecendo de mais alguém. Tem o Henrique também, ajuda muito ali também na Benchmarks, ajuda bastante agora no fórum também. Deixa eu ver se tá faltando mais alguém. Renê, Rony, Cabelo. Acho que eu lembrei de todo mundo, meu. Se eu esqueci de alguém, por favor, me perdoe, né? Essa cabeça aqui já não funciona mais tão bem. Queria agradecer todo mundo aí mesmo, né? E conto com a divulgação, né? Que vocês ajudem a divulgar, a espalhar essa ideia, né? O negócio não é lucrativo nem nada. Eu faço isso pra tentar ajudar mesmo o pessoal. Eu gosto, né? Vou só estar na organização, né? Não vou participar do campeonato, apesar de estar doido também para participar, mas como eu estou bolando as regras, essas coisas, organizando, eu não me sinto muito à vontade de participar. Então eu peço mais uma vez a ajuda de todo mundo. O pessoal pode entrar, pode participar, não paga nada, vai concorrer aos kits de water cooler. E esse, lembrando que esse é o terceiro campeonato, né? Espero que o quarto campeonato seja melhor, premiações melhores também, o quinto aumente mais ainda, e quem sabe vira um campeonato bem conhecido, né? Pelo menos no Brasil, América Latina, não sei, a gente tem que almejar voos maiores, né? Então, brigadão aí pra quem assistiu, né? Valeu aí, espero que vocês entrem e participem, e abração aí pra todo mundo, e desculpa incomodar de novo com essas minhas divulgações, mas... É só assim que o negócio vai aumentar, vai expandir. Belezinha, pessoal? Abração aí, brigadão aí pra todo mundo. Fui! Pô, meu, é de graça. Paga nada não.